Amados irmãos e irmãs, neste terceiro dia da nossa visita pastoral a esta paróquia Nossa Senhora de Fátima de Água Fria, passando esses momentos bonitos juntamente com o povo, com, nosso par, com o nosso parco Padre Pedro Nogueiro, nosso diácono permanente o médio e as nossas lideranças. Nós vivemos um momento de comunhão. E nesta quinta-feira, como sempre, o Santíssimo foi exposto na parte da tarde, para que os fiéis pudessem adorar Jesus. Enquanto isso eu atendia as pessoas, algumas em confissões, outras em conversas particulares. Eu quis celebrar esta missa votiva da Santíssima Eucaristia para pontuar para nós a importância fundamental e absoluta da Eucaristia na vida de uma paróquia. Eucaristia quer dizer ação de graças, louvor, sacrifício. E a nossa Eucaristia católica instituída por nosso Senhor Jesus Cristo naquela quinta-feira santa, primeira da história, antes do Senhor ser entregue aos policiais na sala do Cenáculo de Jerusalém, nosso Senhor realizou o rito do lava pés para testemunhar a humildade, não pode haver Eucaristia sem humildade. E, em seguida, Nosso Senhor instituiu o sacramento do seu corpo e do seu sangue, a Eucaristia, e deu a primeira comunhão aos apóstolos, aos discípulos. Lamentavelmente, Judas comungou naquela celebração. Não foi Jesus que entrou em Judas, mas o demônio. Pois, quando nós nos aproximamos da Eucaristia em pecado grave, mortal, e se assim a comungarmos, não é Cristo que entra, mas é a força do maligno. E a comunhão deixa de ser sagrada para ser sacrílega. Daí a seriedade da Eucaristia. E os fundamentos da Eucaristia estão no Antigo Testamento. Na primeira leitura que nós escutamos, nós podemos ver que, a narrativa do sacerdote Melquisedeque, que não tem descendência, apareceu e desapareceu sem que ninguém visse. Ele oferece os pães, os ázimos. É já uma prefiguração da Santíssima Eucaristia. E Nosso Senhor. No mistério da sua entrega, da sua paixão, ele completa o mistério da Eucaristia. Cada vez que nós celebramos a missa, é como se nós estivéssemos no Gólgota, no Calvário com nosso Senhor Jesus Cristo, e no altar se renova este sacrifício. Da presença real de Jesus no pão e no vinho consagrados no seu corpo e no seu sangue. Esta leitura do Evangelho de hoje que fala da morte de Cristo, dos soldados que vêm para quebrar as pernas dos condenados para que morressem. Chegando a Nosso Senhor, ele já estava morto. O soldado não cumpriu esse ritual, mas naqueles dois ladrões que foram crucificados ao lado de Nosso Senhor, o procedimento foi feito, suas pernas foram quebradas. Dizem que dói muito quando quebra as pernas com as marretas para adiantar a morte dos condenados. Jesus não está morto, não está vivo, está morto. E o soldado olha o seu lado e faz a lança mergulhar do lado direito para o lado esquerdo de nosso Senhor, de baixo para cima, acertando o coração de Cristo. E a sagrada escritura diz, olha, Logo saiu o sangue e água. Jesus já tinha entregado o espírito. Os primeiros grandes pensadores católicos que nós chamamos de padres da igreja, eles fazem meditações muito bonitas sobre os textos do evangelho, e neste texto os padres da igreja veem na Água que desce, o símbolo do batismo, no sangue que escorre, o símbolo da Eucaristia, o sinal da Eucaristia. E nós também assim o cremos, pois a Eucaristia ela é a presença real de Jesus no pão e no vinho, transubstanciados no seu corpo e no seu sangue. É um mistério que nós temos dificuldades de compreendê-lo, em razão da nossa limitação nesse corpo, nesse mundo, na história, no tempo. Mas a nossa fé, que nos faz gigantes dentro deste mundo de coisas tão pequenas que parecem grandes, nos leva a crer. No pão, na hóstia consagrada, igualmente no vinho, na substância do pão e na substância do vinho, nós temos a presença de Jesus. Em corpo, sangue, alma e divindade. Quando nós comungamos a sagrada hóstia, comungamos o Cristo inteiro o seu mistério completo. E este alimento espiritual, ele é um nutriente para a nossa alma, para o nosso espírito. Carente e necessitado de Deus. Todos nós temos necessidade de Deus. E somente Deus pode preencher o vazio do nosso ser, do nosso interior, muitas vezes inclinado a buscar. Soluções para esse vazio, nesse mundo tão complexo que nós vivemos. E o vazio nosso não pode ser curado com as coisas do mundo, com o pecado, com as práticas abomináveis do pecado. Nada neste mundo é capaz de preencher esta latência. Esta angústia, esse desejo que a gente não sabe de quê, esta saudade que nós temos dentro da alma, essa realidade que nós mesmos não compreendemos, só Jesus pode preenchê-la com o sacramento do seu corpo e do seu sangue. A Eucaristia realiza a igreja. Não há igreja sem Eucaristia. E quem realiza a Eucaristia é a Igreja, através dos sacerdotes. Portanto, sem sacerdote, legitimamente, validamente ordenado, segundo a tradição da Igreja, não podemos ter a celebração da Santa Missa válida. Qualquer um dos senhores, até mesmo o nosso diácono, se inventar de celebrar a missa. Jesus não se faz presente e este ato torna-se um sacrilégio. E quem o pratica sem ser padre incorre em excomunhão lat sentença, automaticamente. A Eucaristia só pode vir aos nossos altares pelas mãos do sacerdote legitimamente ordenado e em uso de ordens. O padre que está suspenso, que afastou-se da igreja, não pode celebrar a missa. De maneira alguma. Aqueles que deixaram o ministério, que foram demitidos do estado clerical, só tem uma coisa que eles podem realizar como padres. Em perigo de morte, uma pessoa que não tem um padre para atender a sua confissão um ex-padre pode fazê-lo. Isso está no direito canônico. É a única. Porque uma vez ordenado o padre é padre para sempre. Pode pedir a dispensa das obrigações sacerdotais, mas não tem como tirar o sacramento. Um padre que deixa de ser padre, ele pode pedir a dispensa do ministério dos exercícios e também a dispensa da obrigação do celibato, até mesmo para casar-se. Mas a marca do sacramento da ordem, não, porque esta marca, igualmente a do batismo e da crisma, imprime caráter e produz na alma um sinal indelével que nunca será tirado. A paróquia precisa da Eucaristia, é claro. O que faz a força de uma paróquia é a Santa Missa. O que é mais importante na paróquia? A Santa Missa. Não é a pastoral X, não é o grupo tal, não é o serviço pastoral ali, o serviço social do outro lado, nada. Tudo isso só tem valor se estiver ligado à Eucaristia. Aqui é o lugar. Da realização daquilo que é mais importante na paróquia, a celebração da Santa Missa. Não há nada maior do que a missa. E nós não celebramos mil missas, cem missas, dez missas, mas celebramos mil vezes a única missa de Cristo, cem vezes, dez vezes, a única missa de Nosso Senhor Jesus Cristo. Cada vez que nós reunimos a comunidade para celebrar, trata-se de uma atualização do mistério, é o Calvário que acontece e nós celebramos o mistério como se estivéssemos ali com Cristo no momento da redenção da humanidade, no altar da cruz, daquele lugar tão terrível que é o Gólgota. E a Eucaristia, ela é o pão sagrado, o alimento do povo de Deus. A Eucaristia alimenta a paróquia. A paróquia, ela é alimentada por este pão que vem do céu, pela Eucaristia, para que todos os trabalhos da paróquia possam ser eucaristicizados. O apostolado da oração precisa estar tocado pela Eucaristia. O grupo de jovens, os trabalhos da pastoral familiar, do encontro de casais com Cristo, dos ministros da comunhão, da palavra, do canto, qualquer trabalho na paróquia precisa brotar do altar e ao altar recorrer sempre para buscar esta força. Há uma diferença da nossa ceia católica com a ceia evangélica? Os evangélicos têm uma ceia de lembrança, mas não é a missa. Porque eles não têm a, tra a tradição apostólica, eles não têm o bispo, não têm o padre. É um movimento cristão livre que não tem esses elementos que são guardados pela Igreja Católica em razão da tradição da imposição das mãos que os apóstolos começaram a realizar em Matias, que substituiu a Judas. Os apóstolos impuseram as mãos sobre os seus sucessores e estes, por sua vez, repetiram esse gesto que vem se repetindo até hoje, por isso, os bispos são. Os legítimos sucessores dos apóstolos, e o Papa, o legítimo sucessor de Pedro, que é escolhido pelo Colégio dos Cardeais, para coordenar e, de certa forma, conduzir a unidade da Igreja na caridade, tendo a Eucaristia como centro. O Papa preside a caridade. E a unidade da igreja a partir do altar, da sua sede. Todos nós precisamos da Eucaristia. A Eucaristia na missa, que nós comungamos, e na missa nós também adoramos, louvamos e comungamos o Cristo. Mas a igreja nos dá esta graça de poder adorar Jesus Eucarístico fora da missa, na nossa. Piedosa capela do Santíssimo aqui do lado, ou quando Jesus é exposto no altar. É a adoração eucarística, que todo católico precisa aprender a fazer. Todos nós precisamos visitar o Santíssimo Sacramento. E na quinta-feira, na nossa Diocese de Formosa, já está sendo um costume da exposição do Santíssimo. Para a adoração dos fiéis. Nada resiste a uma adoração. Vocês imaginam um casal que entra em dificuldades matrimoniais. Se esse casal vem fazer junto uma adoração na capela do Santíssimo, rezar o rosário, fazer uma oração, uma adoração juntos, eles vão superar. Eu sempre pergunto às pessoas que vêm com os problemas de separação: vocês rezaram para separar? Não. Então vocês estão errados, porque vocês rezaram para casar e agora estão separando sem orar. E exatamente a, a, a separação ela acontece por falta de oração, porque a partir do momento que um casal sente que o demônio passou o rabo no meio dos dois a sua cauda peste para inserir a lepra do orgulho, da vaidade, da prepotência, da ausência de diálogo, da falta de comunhão no casal, isso só pode ser curado na adoração e na confissão. Deus nunca quis a separação dos casais, Deus quer sempre a união dos casais no altar. Por que, que a gente faz o casamento diante do altar? não pode fazer lá debaixo de uma moita, num clube, mas sempre diante de um altar. Porque o altar, a Eucaristia está profundamente ligada aos outros sacramentos. Inclusive ao sacramento do matrimônio. As alianças que o casal recebe e entrega um ao outro no dia do casamento, elas são sinais do sacramento do matrimônio, mas também sinais da aliança de Deus, o esposo, com a sua igreja, a esposa. E essa esposa é a nossa mãe. O que uma mãe faz com a criança? Dá mamá para o neném. Nutre a criança com o leite. A igreja é a nossa mãe e ela nos nutre com os sacramentos. Sobre a maneira com a Eucaristia. Que nós precisamos valorizar muito a Santa Missa. Nunca deixar de participar da Santa Missa aos domingos. Nunca. Só se for uma doença, um imprevisto. Mas nunca ter essa moleza espiritual de não dispor o coração para a Santa Missa. Porque um domingo com missa é um domingo na graça. Um domingo sem missa é uma semana sem graça. Se eu comungo no domingo a minha semana vai ser na graça. Se eu não vou à missa no domingo a semana fica sem graça. Não progride. A gente não sente o progresso espiritual. E precisamos ensinar as crianças a fazer adoração ao Santíssimo. É dever dos pais daqueles que criam seus filhos ensinar a adoração. Chega na igreja antes da missa traga a criança. Diante do Santíssimo, ensina a adorar, ensina a ajoelhar, ensina a pôr as mãos postas, a conversar com Jesus. Vocês, pais, têm essa obrigação de ensinar os filhos. A gente ensina os filhos tantas outras coisas e às vezes não ensina o é essencial que é amar a Deus, servir a Deus e ter uma vontade conduzida segundo a vontade de Deus. Os jovens precisam criar o hábito de adorar. Todos nós precisamos dobrar os joelhos diante de Jesus Eucarístico. Eu falo isso para vocês nesta visita pastoral para mostrar para vocês a centralidade da Eucaristia na paróquia. Se nós temos a missa bem celebrada, piedosamente bem participada, tudo na paróquia funciona as pastorais funcionam, os trabalho com os coroinhas, com os jovens, os casais, a música, tudo funciona. Pois se Jesus eucarístico é o centro, é o ponto nevrálgico da paróquia, então tudo vai ser contagiado por esta força eucarística e todos nós vamos ficando tomados por esta força Indelével do sacramento da Eucaristia. Nós precisamos tomar cada vez mais consciência dos tesouros da nossa Igreja à disposição da nossa salvação. A Igreja Católica dispõe de tudo que um ser humano precisa para entrar no céu: os sacramentos. Você batiza. Então você tem o caminho aberto para a Eucaristia. Os sacramentos vão nos curando, nos revitalizando. A confissão, quão bem faz a confissão às almas? Porque o batismo perdoa todos os nossos pecados, mas depois do batismo nós podemos ocorrer de cair novamente no pecado, mas a confissão nos traz de volta a comunhão com Deus quando nós estamos arrependidos, verdadeiramente arrependidos. E a beleza de uma paróquia, a grandeza de uma paróquia, o sucesso pastoral de uma paróquia, do padre, de todos nós, parte do altar. Aradei Cristo Oeste. o altar de Deus é Cristo. O altar é o centro. Quando a gente entra na igreja, a primeira coisa que a gente vê é o altar e a cruz atrás a Cruz que recorda para nós o mistério do sacrifício, do santo sacrifício que a missa é para nós. Então fica essa palavra de incentivo a todos nós para bem participarmos da santa missa. Após essa missa a gente tem uma colocação de uns 40 minutos com as equipes de liturgia para a gente tomar cada vez mais consciência da importância da liturgia na igreja, especialmente a liturgia eucarística. Que Jesus sacramentado, que Nossa Senhora também comungou da mão dos apóstolos, seja a nossa força. Que a Virgem Maria interceda por nós, católicos, para que nós possamos assumir a nossa fé com coragem, com determinação, e entender que a paróquia é essa grande família. Que nosso Senhor alimenta com o sacramento do seu corpo e do seu sangue. Graças e louvores se deem a todo momento.